Olá! Estamos com mais um voo no Cessna Longitude C-700. Saímos do aeroporto de Congonhas, em São Paulo, e pousamos no aeroporto Dr. Leite Lopes, em Ribeirão Preto. Saída padrão Congonhas, muitas aeronaves chegando e saindo e fila de espera para decolagem. Clique no gostei, se inscreva e ative o sininho. Fiquem bem, Skyler desliga. E agora, o vídeo. Divirtam-se! Boa tarde, para coordenação Congonhas. Pavatando Jurete que Lima no pátio 3 na remota. A iniciar táxi e acionamento. Reportará para o início do táxi. Jurete que Lima. Fala, senhores, mostro mais uma vez aqui com, olha um golzinho decolando ali, ó, com o Flight Simulator. Estamos no solo de Congonhas e vamos para Ribeirão Preto. Para lei de coordenação em Congonhas, o voo 1526 está no portão 13, vai ser pessoal pushback e acionamento. Vai chamar. Vai coordenar do solo? Muito boa. Controle São Paulo. Papatão Direct que o Lima na escuta. Aguarde. Considera a nave que chama São Paulo pro táxi? Lula 6, tá tudo bem. Lula 6, 4-2. Segue táxi 9, Emerac. Pode parar no 7, direita. O ajuste no 023. Wave 7444 São Paulo. Wave 7444, prossiga. Conselho até me chamar, preciso pushback. 3 minutos. 7. Juliette Kilo Lima, São Paulo. Muito boa, controle. Estou Juliette Kilo Lima no pátio 3 de Congonhas. Solicita Ribeirão no 270. Jet Kilema está autorizado Ribeirão 270, no 7 da direita. O GTX 2 Alpha de Virtua, transponder 3742. Saída para 2 da 17 da direita. E o transponder da 3742 com a transição de Virtua do Jet Kilema. Qual que é o PC de saída, Juliette Kilema? Perfil de saída UGIT 2 Alpha com transição em Virtua. Correto, tá pronto o táxi? Tô acionando o 02. Sim, aí já tá bem pronto. São Paulo, eu não havia visto que o senhor tava online, perdão, voo no 526. Tá pronto pro táxi. No 526 está autorizado Fortaleza, instrumentos 370, decola 7 da direita, Baiano no Alfa, o Brio, transponder 3206. Autorizado Fortaleza, 370, decola 7 da direita, Baiano no Alfa, o Brio, transponder 3206, Cortejou, gol no 526.
No 526, correto, segue táxi Mike Eco, pode esperar no 7 da direita. Segue táxi Mike Eco até o ponto de espera da 1-0 da direita, com 172. Correto, ajuste no 023. Tá 3996, vai seguir a retaguarda do Bravo 738 na Mike. Vai seguir Mike, Eco, pode esperar no 7 à direita, ajuste na 023. Vai seguir na retaguarda do Gol, à esquerda, à direita, vai seguir Mike, Eco, até o ponto de cruzar o 97 da direita, ajuste no 023. O 3996 é correto, o Gol que tá passando agora, direito, Bravo 738. O azul na 642 mantém a posição. Quanto aí, São Paulo, Direct Lima já pronto pro táxi. Direct Lima segue X-Ray, Mike Eco, pode esperar no 7 direito. X-Ray, Mike Eco, pronto de espera da 7 direita, Direct Lima. O azul na 642, direita na Mike Eco, pode esperar no 7 direito, vai seguir na retaguarda do braço 738. Segue na retaguarda da aeronave do 742. O T3996 de passagem Alfa 320 Azul na novembro. Espero outro tráfego cotejado pra vocês falarem, rapaziada. Pelo amor de Deus, é o básico da comunicação. 3996, copiou? Afirmativa da passagem Alfa 320 na novembro, na 3996. Correto. O Wave 7444 vai puxar e acionar na novembro. Ciente, puxar e acionar na novembro, grato. O 9840, estabilizando final na 7 direito. Afirma, estabilizado na 7 direito, 9840. 9840, vento variável 069, acelerado pouso na 7 direito, reporte livre. Teve pouso no 7 direito, vai reportar livre, 9840. Gondo 5269, visual aeronave tipo Bravo 738, da aula 7 direito. Lima ativo, tá no visual da aeronave, no 5269. No 5269, após a passagem do Bravo 738, ali mantém após. Após a passagem, aí ali mantém. Ah, ele maluco, quanto é aeronave, mano? São Paulo, 2890, espera Campinas. 2890, vento Campinas, 150 graus, 08, na esfera da decolagem no 5. Ciente, autorizado decolagem, azul 2810, obrigado. São Paulo no 3-6, estabilizado no 0 direito, Guarulhos. No 3-6, o vento Guarulhos, 1-3-0 graus, 0-6, servindo decolagem no 0 direito. Correção, autorizado pouso no 0 direito. Tudo isso daqui é avião online, ó. Ah, ele, quanta gente decolando em São Paulo agora. De São Paulo, cordial bom dia, o 327 Miratão está em Congonhas. Com a informação, você estava fazendo a aprovação de plano de voo? Afirma. Tá ciente então, o 327 está alocado na remota em Congonhas, está solicitando o instrumento Santos Dumont 250, está pronto para a porta. 37 motorizado, o monstro mais 250, decola na 7 direita, baiano na alfa de bruto, transporter 3,6 na 7. Pousou.
visualizou o golzinho. 17 direita, baiano no alto, comigo, 3617, protegeu 3876. 3876 correto, puxa a cena, chama o táxi. Eu puxei a cena e reportar para o táxi, 3876, tá boa. 9840, quando você informativo, sai conforme publicado, sobe 6.000 pés. 6.000 pés, vai subir conforme, demorou muito para tocar ali, preferiu arremeter. Sente. Controle São Paulo, buenas, o gol 1746 com o senhor, tá certo? 1746 São Paulo, buenas, responde 3076. 3076 no 1746. 1526 alinhado e pronto, controle. Mantenha Vazou 2890, acionou com o código transponder 3345. 3345 transponder 2890. Lame 220 Tango, São Paulo, 7 Square Code 3750. Squawk 3750. Squawk 3770 for Lame 220 Tango 3750. 3750? O gol na 746, transponder 3076. 3076 pro 4. O gol na 526, vento variável 069, seria decolagem na 7 direita. Seria decolagem na 7 direita, gol na 526. Azul na 642, ali mantém na 7 direita. Ali mantém na 7 direita, já na 7 direita. O gol na 840, vertical com gota, autorizado a exceder na 7 direita, porte final estabilizado. Vertical com gol, autorizado IRS X-Ray na 7 direito, vai repartir estabilizado, 9840. O gol no 746, contato radar na 70, descida direito, Lomenda, S66 pés, aviso na 023, vertical, está autorizado LSA aqui na 0 direita, porte final estabilizado. Autorizado LSA que vai 6.000 pés, direto no Lomenda, vai repartir estabilizado no 746. Dando 3991 São Paulo. Lame 330 Tango, radar contact level 170. Continue descendo by arrival. I expect LS X-ray approach link, but I'm 17 right. Descend to level 100 initially. Descend level 100 and expect for arrival ILS for 17 right. FM, the final procedure will be the ILS X-ray approach to 17 right. ILS X-ray for 17. O gol na 526, verifique transponder 3206. Perdão, vai corrigir aqui pro 3206, gol na 526. Azul na 642, o vento variável 069, CV decolagem na 7 direita. Leve decolagem na 7 direita, azul na 642. Tá 3996, ali mantendo na 7 direita. Ali mantendo na 7 direita, 396. O gol na 526, contato radar, nível de voo 3, quais são? Contato radar na decolagem. Sabe manter o nível de voo 370, após 6.000 vou abrir. Após 6.000 vou direto brigo, 1.526. O gol 2.890, contato radar na decolagem, sabe manter o nível de voo 370, vou abrir. Azul 2.890, São Paulo. Não, do lado. Senhor, o azul 280 na sua escuta, controle. Na escuta não tá, porque eu tô te chamando, você não tá respondendo. Sabe bater o 370, vou e cobrir. Senhor, foi modulado, eu não tenho culpa, senhor, foi modulado não. Sabe 370, vou e cobrir. Cliente, não tenho culpa, o senhor foi modulado, vai subir pro 370, voar o brinco. O gol na 642, contato radar na decolagem, sobe via 370. Olha, isso aqui é tão real que parece eu até igual a real mesmo, os caras... Azul na 642, copiou? Obrigado não, se desentendendo. Contato radar na decolagem, sobe manter nível de voo 370 via saída. Desentendendo não, vai. Tendo posição. O gol na 526 confirma intenção. Existido foi após 6.000 o VAR UBRI. Afirmativo, tá entrando pra UBRI agora. Tava discrepando, controle. Gol no 526.
7, até 39 na Avenida São Paulo. Hotel 3991 no São Paulo. Então 3991 não escuta. Acende o transponder 3631. 3631 no transponder 3991. Hotel 3916, o vento variável 069, está na decolagem no 7 direita. Controle, o Tango Bravo Mike? Chega. É, poderia confirmar a saída? O Tango Bravo Mike, após a decolagem vai ter a proa, subida primeiro voo no 00, vai ser estreito o Guarubri. Gente, então, após manter o no 00, aguardando para voar o Brir, tá no ponto espera, tá bravo, pronto. Aguarde, o no 316 da Gol, cruza no 0 esquerda, após November Alpha, parte para o seu critério. Tango pro Bravo Mike, o vento São José, 120 graus, 07 nós, interseção Bravo, tá tendo a decolagem no meio. Sente a linda cola da Onomeia, Tango Bravo Mike. Eu tô fazendo esquerda, Onomeia, desce Mateu no 00, aguarda a LS Yank no 0 direito. Aguarde, eu tenho 3991 contra ele. 3991, não consegui copiar porque tinha alguma outra aeronave falando junto. Contato radar, nível de voo no 50, esquerda voo Lomain, décimo teu no 00, aguarda a LS Yankee no 0 direito. Direto pelo Lomain, aí LS Yankee, nível de voo no 00, obrigado para 3991. O Gol no 940, vento variável 069, servidor pouso na 7 direita, reporte livre. Livre pouso na 7 direita, vem reportar livre, 940. Hotel 3996, contato radar na decolagem, sobe mantendo 250 após 6.000 Unibru. 250 após 6.000 Unibru, tá 3996. Controle, boa tarde, azul, 1-0, Yankee 3 para trás. Informe, vai passar retenção, mantém 5.500. Como é que é, Colima? Reporte no ponto médio da 16 em São José, informa o vento 120 graus 079, registro no 022. São José, eu quero 16, a gente vai reportar ponto médio perto do vento, como é que é, Colima? O Tango Bravo Mike, contato radar decolagem, sobe 290, após 6.000, vou cobrir. 12290 após 6.000, Uprir, Tango Bravo Mike. Controle, azul 1090, Yankee 3 para táxi. Ok, 1090, prossegue táxi via pátio 3, hotel Bravo Golf, no 0 esquerda, o ajuste no 023. Pátio 3, hotel Bravo Golf, até ponte de espera da 10 esquerda, azul 1090. O Juliette Kilo Lima, tem visual da aeronave tipo Bravo 738 final na 7 direita? Afirmo visual com 738. Juliette Kilo Lima após a passagem, ali mantém após. Ali mantém após passagem, Juliette Kilo Lima. 3876 para táxi, fala com ele. 3876, prossegue táxi via pátio 3, Mike Eco, ponto espera na 7 direita, ajuste na 023. 3, Mike Eco, até a ponte espera da 17 da direita, o ajuste é o 023. Olha o golzinho chegando. Botar 3991, continua a descer da 6.000 pés, ajuste no 023. O escalamento autorizado Yankee no 0 da direita, número 2, a parte não estabilizada. Autorizado, solta forte. Eu repetei, estabilizou, tá liberado para 660 pés, 3991. Lam 3, please rectangle, confirm your indicator that speed. Can you repeat? FM, confirm your indicated airspeed. Confirm. 250. I didn't copy, second please. Speed is now 240. O Gol 9840, Bruno, 7 direito na Índia. O Gol 9840, prossegue Lima, Mike, parte com o seu critério.
Lima, Mike, Pátio, passar critério para 9440 graça. Boa, agora no 5-2, meu serviço será terminado de com 228, boa. Grato pela coordenação Gol no 5-2, para o Nicol. O azul 280, serviço será terminado, Unicom 228, boa. Unicom 1228, obrigado, ótimo domingo. Boa. Controle São Paulo, boa tarde, Altan 3093, em descida passando 17.000 pés por dia. 3093 São Paulo, boa, sendo transponder 3707. São Paulo, Papatão de Azul Oscar, que é sente da Bravo. Aguarde, o Mike é com Lima, sem tráfego desconhecido, CTR, Solizé, reporte final no meio. Reportar final no meio, Mike é com Lima. Índia Azul Oscar, São Paulo. Escuta, Índia Azul Oscar. Segue. Controle Azul no 090, ponto de espera no 0, esquerda. Azul no 090, vento Guarulhos 130 graus, 069, servindo a colagem no 0 esquerda. Chamou o controle. Livre de colagem no 0 esquerda, azul no 090. Land 33, 0 high, direct to come good, descent to 5,500 feet, connection 023. Direct 103.3 and descent 5,000 feet. Long future 0 Tango, descent to 5,500 feet, the QNH is 1023. QNH is 1023 and descent flight level 5,500. Tango, 3093, contato radar no 40 em descida. Esquerda com Gu, décima tem 7.000 pés de avista na 023, reduz a indicada 250 nós. Direto com o 1, à esquerda, desce para 7 metros e redução para quantos nós? 259, então 3939. A 0643 está na terra, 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 na boa. T39 no 4, solicita autorização de plano para o Rio de Janeiro, aeroporto Santos Dumont, nível 270, saída via Baia 1 no Alfa, com extensão em Nibru. Autorizado, transponder 3763. Doutor em São Paulo, direto Rio Lima, na 17 direita, congruente, direto Rio Lima. Doutor em São Paulo, solicita registro nível de voo 140. Aguarde, direto Rio Lima, o vento variável 069, saída da classe no 7 direito. Autorizado a colagem, sai direito, Jet Lima. O questão TAN 3876, ali mantendo 7 direita. Ali mantendo 7 direita, 3876. O T39-14, quando pronto, puxa a feira November. Eu te esqueci de mim. Quando pronta, puxa a zona November. A questão o Gol 9901, confirma o perfil de CDT aguardado de São Paulo. Fio 1. Aguarde retorno. O Azul no 090, contato radar decolagem, sobe 250 após 6.000 Nibru. Sobe 250 após 6.000 Nibru, Azul 1090. O Gol 1746, forma indicada. Mantendo 1-8-0-9-7-4-6. Mantendo 1-8-0 até atingir 5 milhas da final. Após 5 milhas, velocidade a critério. Não copiou, 1-7-4-6. Mantenha indicada 1-8-0-9 até 5 milhas. Após 5 milhas, velocidade a critério. Gente, mantém 1-8-0 grau, nossa, até 5 milhas, 1-7-4-6. Mantendo 3-9-9, uniforme indicada. 210, 3991. Reduz indicado 1809, 3991. 1809, 3991.
O Gol na 746, incremente indicada ou na questão 200 nós até Lutipa, após Lutipa critério. 200 nós até com Lutipo, no 746. Até Lutipo, Lima Uniforme Tango Papa Oscar. Lutipo, no 746. Outra 3916, serviço será terminado no Nikon 228, boa. Boa, Tango Bravo Max, ele foi na tela, quando eu vejo, muito bom. Com o Uno Alfa saída da Uno 7 da direita de São Paulo. Aguarde, Tango Bravo Max, ele serviço será terminado ali com 228, boa. 228, grato. Juliette Kilo Lima, contato radar na decolagem. Confirma, tá subindo via? Afirmo, subindo via. Gente, informa o tráfego na posição de 10 para 11 horas, tipo Alfa 320, tá congelado no radar pra mim, tá? Continue subindo essa restrição de 270. Subi sem restrição, tô com o visual desse tráfego realmente mais parado, Juliette Lima. Então se considere, sobe 270, tô autorizado de Arthur, Juliette Lima. Direto de Arthur, Juliette Lima. Ai, foi só falando muito boa tarde, o Gol no 670. Travou ali, ó, ligado, coisa de simulador, ó, avião travado, ó. Aguarde, até 399, ano, reduz a mínima de aproximação. Reduzir a mínima de aproximação, 3991. 3991 não se considera, o tráfego estava frente e desconectou. Persegue a critério, reporte não estabilizado. Vai reportar estabilizado e vai seguir aqui dentro. Black Citrus, a Tango, Overcome Go, you are clear, the LSX represents any one server right, report final established. Clear for ILS X-ray for runway 17 right, and report 17. OTAN. 3876, vento variável 06 nós, autorizado a decolagem no 7 direito. Autorizado a decolagem no 7 direito, 3876 da Tango. Mike Eco Lima, vento São José 120 graus 07 nós, toque e arremete. Reposte para o que fala. Otan 3093, São Paulo. A 09 na escuta do controle de São Paulo, São Paulo vai se conectar, monitoring em Colombo 2.0. Aula com a assistência de São Paulo está close e monitoring em Colombo 2.0. Muito boa. Rapidinho. Obrigado, boa, bom domingo. Vai lá. É, rapaz, nem deu tempo de eu voar aqui, que tristeza, eu vou voar sozinho aqui. Essa foi boa. Ser 10 mil acima, 13 mil acima, tô bem mais alto, tô perfil absurdo de decolagem que serve um foguete. E para coordenação livre, solo Catarina, Papatango, Marca Fatango, o IFR para Angra dos Reis, Marca Fatango tá no pátio, vai acionar, reporta para táxi, para coordenação livre, Marca Fatango. TAN 4912, controle São Paulo, pronto cópia. Controle São Paulo? Controle São Paulo desconectou faz tempo. É. Controle São Paulo desconectou aí, ele tá na Unicom. Na coordenação em Congonhas, o Gol 9901, tá na posição 11, tá pronto para acionamento, puxa bem. Posso chamar então controle de São Paulo? Qual o controle Congonhas? Negativo, o senhor mantém a coordenação e Unicom, porque o controle de São Paulo se conecta na Unicom. Tá tudo desconectado, tá bom? Tá
Então posso conseguir pro pushback acionamento? Pode, senhor. Deixa eu dar uma olhadinha no arredor, ver se tem alguma aeronave próxima, né? Caso não tenha, o senhor reporta que o senhor vai puxar e acionar, em qual taxiway o senhor vai puxar e faz o seu pushback. É assim. Exato. Que funciona. Na Unicom, cara, tu reporta tudo que você faz. É, tudo que você acha que vai influenciar outro tráfego, que vai atrapalhar, tipo, na final, se decolar de uma pista, você reporta o que você vai fazer. Para os outros tráfegos ao redor ficar ciente do que você tá fazendo, sacou? Ciente, TAM 4912, seguir com os procedimentos. Obrigado. Nada, bom voo, comando. Na dúvida, pergunta, comando. Não vai colocar pista aí que não tá em uso também para não atrapalhar os demais simulações. Coração São Paulo, Papatango Direct, Kilo Lima, Charlie 700, já estabilizado aos 270, seguindo o Vitix 2 Alpha até Virtu, Direct, Kilo Lima. Deve estar quase na hora do Todd aqui. Se for curtinho, 35 minutos. Levei mais tempo para conseguir decolar. Coordenação Guarulhos, TAM 3991 vai cruzar a 10 esquerda. Tráfego, por favor, represente. Coordenação Guarulhos, TAM 3991, taxiando via Lima, Alfa Hotel para o Pátio 2. TAM 4912, com destino a Sierra, Papa, Sierra. Faltou uma letra. Para a coordenação, Solo Catarina, Mike Alfatango, está acionado no Pátio Bate Taxiar. Destino Serra, Bravo, Serra, Papa, Pushback e acionamento. Eita, falou todo mundo junto aqui, ficou difícil. Acabou de verificar aqui, o controle de São Paulo abriu. Antes de iniciar o táxi, mas que vai chamar o controle de São Paulo. Opa, 2975. Obrigado. 2975. Controle de São Paulo, Papatão Gillette Kilo Lima, estabilizado 270, IFR Ribeirão, Gillette Kilo Lima. Gillette Kilo Lima, Unicom 228. Ah, entendi. Então não controle foi São chamar. Paulo, é o Papatango Mike Alfatango. Mike Alfatango, transponder 3706, reporte fora do... Acho que aquela mensagem que tava pra contactar o controle era anterior. Tô quase saindo da jurisdição do controle São Paulo, porque aqui já é o controle academia aqui, que é a Força Aérea, que cuida de Ribeirão. Achei estranho que eu não tô vendo o Top of Descent aqui.
assim, já em virtude, já. Dá pra ver esse tráfego passando aqui embaixo. Muito baixo. Não, tá muito baixo, não vai dar pra ver não. Ah, ele aqui, deu pra ver sim, ó, ele aqui. Ó, passando aqui embaixo, ó. Eu não sei o que que é. É um 737-800 da Gol. Óbvio, eu vi isso no radar da Maxine, né? Porque aqui não dá pra ver, né? Tá em descida, deve estar indo pro... Não é pra onde ele tá indo? Tá indo pra Congonhas. Até pra ouvir, fica na escuta do controle de São Paulo até a saída terminal. São 4912, Torre São Paulo, pronto pra cópia. 04912, Rio Preto, autorizado, 340, pista no 5, pista no 7 direita. Sai na saída Uticom 1 off, transição Getúlio. Ou melhor, corrigindo, Utikix 2 off, transição Getúlio. Transponder 3555. Acertou o limite do controle São Paulo aqui dessa área aqui, que é que eu tô passando pra... É, antes de acertou já é o limite que ali, aqui, ó. Dá um zoom aqui, fica fácil, né, entender o que eu tô falando. Aqui, ó, é o limite da terminal do controle de São Paulo. A partir desse lado aqui já é controle academia e a área de jurisdição pela altitude que eu tô. Já de Brasília, Centro Brasília. Procedimento lá em Ribeirão, já vou botar aqui. Ribeirão Chart Arrival não tem. Approach. Não. Tem que trocar aqui, né? Sierra Bravo, o meu papá. Beleza, approach, eu estou fazendo RNP. Exatamente esse aqui. Vamos lá. Isso é meio diretão o que eu estou fazendo aqui, ó. Na 007 a minha IF e a F. Então é diretão. Uma coisa a se preocupar aqui. Até que tá 3.400. Esse procedimento 3.900. Já vou descer para o início do procedimento aqui, 3.900. Já iniciou o processo de descida aqui? Não. Já tem uma primeira restrição de 5.000.
Beleza, vamos zoom aqui. Beleza. Quase na descida. Vamos lá agora para beleza. É, já iniciamos a descida. A coordenação na livre, a Patrão Juliette Quilo Lima já em descida do 270 para 6000 para o aeródromo de Ribeirão Preto, Juliette Quilo Lima. Ribeirão, confirmar se não está descendo na serra. Pouso continua na 36, um nó de vento, ajuste no 018. Sem chuva, caboque.
1-0 no 8 aqui no ajuste. Beleza, 1-0 no 8. E altitude de transição lá em Ribeirão, vamos ver aqui. Isso é pelo campo, sim. Aqui basicamente é a linha reta. Vou fazer duas curvinhas aqui só para alinhar e... Boa. Uma aeronave aqui. Tá bem baixo, 9.600 pés abaixo. Vamos ver aqui no radar da Bax, da Ival, quem é. Ival, Ival, WebEye. Ah, é um Tucano da Força Aérea. É um Tucano da Força Aérea. Deve estar fazendo... O pessoal da FAB virtual deve estar fazendo procedimento lá na Academia da Força Aérea. Redução para cruzar os 10.000, normal. Tem que reduzir para 250, 250, 10.000. São 13 horas e 26 minutos. Vou em tempo real. Ó, vamos fazendo a primeira curva para se alinhar com a pista lá de Ribeirão. Coordenação Ribeirão Preto, Papa Tango Juliette, Kilo Lima, cruza em descida 100, desce para 5.000, pouso completo Ribeirão Preto na 36, Juliette, Kilo Lima. Pouso completo é quando você não vai fazer toque arremetido, você vai pousar e ficar naquele aeródromo, vai estacionar a aeronave lá. Cruzou 10.000, Land Light Zone. E segura o povo aí, aperta o cinto, galera. Local time ali, ah, aqui ó. Parece o local time aqui, ó. Não sei se vai dar pra ler. É bem pequenininho, mas é 13 horas e 28 minutos. E o
tem que fazer esse pouso e fazer comida. É, piloto e cozinheiro. Piloto virtual e piloto real de fogão. A 8.000 pés. Descida. Normal. Sete mil. Já tá chegando perto para fazer alinhamento para Ribeirão. Ajuste no 018, confirmado. 1.300 para a transição. Mil para transição. Já alinhando pro poder seguir pro IAF. Beleza. Precisamos dar uma reduzida nessa velocidade. Ali, a aproximação perdida, a gente sobe para 5.000. Trem de pouso baixado, três luzes. Flap full, então baixar de travado. Coordenação Ribeirão, Papatão Juliette que Lima, baixar de travado na 36, pouso completo, reporta H livrado. Papatão Juliette que Lima. Que é? Metar tá dizendo que tá sem vento. Tá com 6 nós. Tá bom, 6 nós de proa. Metar tava dando um pouquinho menos, mas é o... Isso aqui é o vento. As imediações, não. Olha, bonito ali, ó.
seguindo a mão, né? Auto throttle off, auto pilot off. Na mão. Essa pista é curta, rapaz. Reversores. Livrar. São Ribeirão, Papatão Jet de Lima, reporta livrado da 36. Tem que olhar aqui a carta que eu não conheço o aeródromo. Então vamos olhar aqui. Para onde é o pátio? Vamos pro pátio 2. Que é a da aviação geral, parece. No pátio 2, né? Vou seguir aqui. Aqui no pátio 2, apron 2, pátio 2, apron 2, pátio 2. Estacionar em algum lugar aqui. Aqui na 1 do 3 aqui. Parking brake, light, taxi light. Como mantém, cara, eu vou botar na bateria. Nem ligar a PU porque eu já vou desligar. Só desligar aqui o motor. Desligar o motor, ele vai passar para a bateria automaticamente. O gerador vai desligar e vai entrar na bateria. Vamos ver.
Beleza. Manete na posição correta. Beleza. Parking brake acionado. É isso. Então tá aí, senhores. Solo Ribeirão. Mais um voo. Aqui, ó. E fim de voo. Até a próxima. Valeu, senhores. Até mais. Fui.